Só o cantinho que tá incomodando. É aqui na frentinha que tá te incomodando? Aqui. Ninguém se dói de engata. Melhorou aqui? Esse dói também não? Incomoda, não é que dói, incomoda. Ai. Sai resfriado. Tá bugado. Meu bem, pega aqui a xicrinha dela. Muita pele aqui, gata.
Tudo bem, né, gata? Vai. Tudo bem? Ui, tá gostosinho isso aqui, hein? Gente, essa unha ela já tirou um pedaço. Tava incomodando. Deixou o resto para mim. E óbvio que ela deixou o mais difícil, né, gata? Sempre o mais difícil é meu. Mostrar pra vocês aqui, ela já tirou um pontão assim, né? Olha o que a Dani ficou. A cara dela é muito engraçada. Pronto. E eu acho que eu sigo essa menina também. Acho que eu sigo essa menina aí, essa. Gatinha. Muito lady. Ou é alguém do mesmo estado. Tudo bem? Tá? Não, você vai marcar para daqui uma semana você voltar para eu ver. E é isso, gente. Rápido. No corte de tramontina. Sem sangue, sem dor, sem mimimi, né, gata? Quando eu tirei um pedaço de dor. É porque você ficou arrancando na marra, né? Na ferro e fogo. Aqui na nasinha, tem paciência com a gata.
Prontinho. 7 dias ela vai voltar pra gente ver como é que tá. E hoje foi a revisão do pé da gata. E olha isso, gente. 7 dias, tá? Já tá bem cicatrizado. Tá vendo? Só cortei. E lixei um pouquinho pra vocês verem. Bem cicatrizadinho. Ótimo.